Hoje é uma noite linda, muito especial e que tem um personagem que foi o grande articulador desse momento. Eliseu, conta pra gente essa bela iniciativa, todo esse trabalho lindo e como as pessoas que estão nos assistindo podem colaborar também. Olá, obrigado pela presença de vocês. Eu tô muito feliz hoje, né? Tô muito emocionado. E nós estamos na Casa Cor Paraná 2018, que nos cedeu esse espaço maravilhoso para que fizéssemos essa festa beneficente em prol da ala de queimados do Hospital Evangélico, especificamente a ala infantil. E, enfim, foram quase 3 meses de trabalho, de buscar ajuda dos amigos, de buscar ajuda dos empresários para que nos financiassem, enfim. Eu estou muito feliz porque essa resposta veio, a sociedade respondeu positivamente. Então, é uma noite de bênção para mim, porque vamos poder dar início a esse projeto de revitalização da área. E então é uma noite perfeita para mim, não podia estar mais feliz. Eliseu, e você está à frente dessa luta que é manter um hospital, pelo menos um pedacinho dele, né? E como as pessoas podem ajudar? De que forma elas podem colaborar com tudo isso? Nós temos um grande parceiro, que é a Caixa Econômica Federal, que nos apoia desde o início. Nós somos muito jovens, nós temos 2 anos só de associação. E esse é o nosso primeiro grande evento, na verdade. E as pessoas que quiserem colaborar, nós temos uma página no Facebook, Amigos do Hospital Evangélico, onde lá tem a conta da Caixa Econômica e qualquer ajuda é bem-vinda. Qualquer ajuda é bem-vinda, R$10, R$5, R$100. Então isso tudo nos ajuda porque somando os esforços a gente consegue fazer algo maior. Né? Então toda ajuda é bem-vinda. E quando a gente vê o rostinho de uma criança que se recupera com uma dor enorme que é a da queimadura, a gente sente como é necessário fazer o bem. É aquele pequeno gesto que, somando com todo o esforço que é feito, resulta num grande bem, não é? Exatamente, Glória. Eu tô, assim, como eu acabei de falar, nós não viemos aqui a passeio, né? Eu acho que fazer o bem, fazer a benemerência, a filantropia, enche o nosso coração de paz e de felicidade. Né? Então, nós somos agraciados com saúde, com trabalho, em poder viver razoavelmente bem. A gente tem que dar a nossa parcela para os mais necessitados. E essa instituição, que é o evangélico, ela não pode fechar, ela não pode morrer, porque ela presta serviços maravilhosos à população. Então essa é a nossa causa, esse é o nosso projeto e espero que outras festas como essa venham nos anos vindouros. E muitíssimo obrigado por você estar aqui divulgando isso, que é muito bacana. Muito obrigado. Para a gente é um prazer enorme, ele é um amigo do coração e a gente está solidário nessa campanha, apoiando no que for preciso. Festa linda, momento especial, 25 anos desse evento maravilhoso. E você nos acompanhando, né, Glória, nesses 25 anos. E com muita felicidade, porque eu acho sempre um evento lindo. E nessa noite especial, não é? Sim, a gente está inovando. Eu acho que uma das preocupações nossa com relação a comemorar os 25 anos da Casa Cor Paraná foi fazer uma homenagem para essa sociedade que nos acolheu, acolheu a mim, que sou gaúcha, e acolheu a Casa Cor. Então a gente definiu de fazer, aproveitar esse palco que a gente sabia que ia acontecer, para fazer uma festa benemerente. Convidamos o Dr. Eliseu Portugal, que adorou a ideia, comprou a causa, e hoje, essa noite de consagração, é uma avant-première da inauguração que será amanhã, mas já está prometendo que vai ser um sucesso essa nossa edição.
Com certeza, uma festa linda, uma casa cor deslumbrante que você tem que vir visitar. E mais uma iniciativa de muito sucesso da Marina, não é, querida? Que bom. Eu acho que vai ficar aqui a promessa, né? Eu combinei com o Dr. Eliseu. O sucesso foi tão grande que ele está intimado ao ano que vem a gente repetir essa ação de benemerência, que houve uma aceitação tão grande dos amigos. É isso mesmo. Que venham muitas mais iniciativas lindas como essa e Casa Cor sempre deslumbrante. Festa do Bem tem todo um carinho especial pra gente fazer, não é assim, querido? Acho que a vida tem que ser assim, né? E no primeiro convite do Eliseu, com a causa e com a atenção que ele tem com o Hospital Evangélico, não tinha como o meu escritório dizer, não, vou pensar. Abracei já de primeira, trabalho lindo, casa calor maravilhosa. Eu acho que a cereja do bolo que era realmente a noite de se doar dentro de um cenário como a Casa Cor, que esse ano está assim, uma curadoria maravilhosa, os trabalhos de todos os meus amigos profissionais estão impecáveis, está todo mundo assustado com o bom gosto de todos os escritórios e ainda por cima você parar e se doar numa causa tão maravilhosa e tão justa, eu sou abençoado mesmo. Gostoso fazer festa assim, não é? Sempre é gostoso fazer festa, mas quando você para você fazer uma festa, que talvez você não invista milhões, mas você invista teu tempo e invista o sentimento, o carinho e a doação, isso é um preço sem fundamento. É isso mesmo. Uma festa linda, um momento especial, muito para comemorar.